Amanda, a lenda. Bora ver como é que isso aí, ué. Tirou uma ganhada pra competir. Ele entrou em mim também. É minha jogada. É mal, o cara termina a série em um dia, velho. Esse cara vive de série. É quatro temporadas.
Eu tava no modo privado, viado. Tipo, eu tava no modo privado. Ah, tá tudo desligado. Aí eu achei que tava em live. Hã? Sim, mas tava no privado. Mas aqui, ó. Eu tô ligado, mas tava no privado, viado. Não tem, mano. Aparecendo. Quer dizer, mais comigo, Mikael. Oh, meu Deus do céu. A live é minha ou é tua? Se eu tô te falando, tava no privado, doido. Tava no Mas privado. quando ela também Hã? Ó o Pelgs. Você é muito burro. A coisa de mandar um contato. Quem? Contato. Vá. Ah! Vai! Oh, meu Deus, viado, não dá, na moral. Onde eu assino sua rescisão? Sempre Corinthians. Ai, meu bro apeludo. Ah, velho, carro de pé é muito valida, velho. A carro é minha, é o carro que eu quero. O cara é a casa principal. E tem cara que cai comigo. Eita porra, lagartixa, não cara comigo. Que merda, doido. Ah, velho, não tem arma de joguinho aqui não, é? Opa, para a costa, hein? Melhor que tudo, que eu tô sem nada. Ó, filho, eu já morri. Até eu achar uma arma decente aqui. Você matou um que tava parado no chão, né? Eu tenho certeza. Não, eu não vi. Sou cego. O peixe, tem um carro com um cara. Matei dois. Um lado da minha cavalo sem hack. Esse tem loot? Essas bênçãos de Deus? Tem uma menina ali que tá com o maior de loot deles, acha que tem? Ó, pegando a casa, tá na casa dele. Tô aí. Você vê minhas armas, você vai chorar. Uma VSS sem atriz. Ah, agora achei. Se você frear, né, Mikael? Eu não vou dar conta de. Olha lá. Cadê ele? Chefe apeludo! Não, salva não. Vou salvar. Quer mandar emote pra lenda? Viado, manda aí. Um jogador, boot. O cara que vem farpar lá, o Mikael comigo aqui comigo. Oh, meu Deus, o cara é muito doido, velho. Quer pagar de bom pra cima da lenda? Ah, não, eu gostei. Eu vou mandar emote, tomou um trabucão. Tomou um satisfatório. Aqui, ó. Capando aqui, ó. Hã? Colete 2, capando. Eu tô sem colete. Satisfatório. Aqui é bolsa 3? Eu quero tudo, que eu tô sem nada. Até essa empunhadora 2, você não quer. Você pegou o P40 de lá? Peguei. Mas eu quero MP5, eu joguei pra caramba. Cadê a. É. Não, ele é. Esse cara que eu matei aqui, velho. Ele tem um capão nele de parafalco. Que filha da mãe aqui, velho. Não tinha cara lá em cima? Hã? O cara é muito doido, velho. Deixa eu ver. Tinha igual um retardado aí. Sei que tem cara. Tem algum lixo aqui? Tem não. Hã? Ai, que lugar que esperando alguém me matar?
Eu só não troco porque eu não sei jogar de dois também. Vai pegando bala de SMG que eu vou dropar essa MP40 daqui a pouco. Não, mas eu sei jogar de dois. Não. Vai pegando bala de SMG. Se você quiser a MP40, eu vou dropar ela. Capa 3. Mas capa eu uso pra dor antes de capa. Usa logo isso aí, moço. No... Ok, eu pensei em... Oh, meu Deus. Aqui. Em cima ou embaixo? Não, tá aqui onde eu tô. Não tem que estar em cima ou embaixo. É, por mim que você tava dentro do celeiro. Pior que com tanto de loot fora, eu sou doido, viu? Da MP40, da MP5. Dessa capa aí. Tem cara silenciado em algum lugar aí. Lá do celeiro. Celeiro? Cadê esse cara dele? Tá, tá. VSS. VSS não, silenciado. É VSS. Ah, dentro do celeiro. Oh, meu pai, sério? Não, mas tem o da escola. Tô indo da escola. Da escola pra me matar daqui. Marcado. Mata da escola primeiro. Bosta que mandou. Me caí, velho. Finalizei ele. Quer ver outro? Finalizei ele. Vou buscar a amiguinha dele agora. Ele aqui comigo! Socorro! Capa! Ave Maurel! Pô, meteu! Tu tá aí camperando? Camperando, né? Pô, você não aquela hora que eu te falei pra você vir matar o cara, tu falou que, tu, que eu te falei pra não descer, tu falou bem assim, que era seu loot. Qual? Esse aqui? Era. Agora tem minhas tripas. Ah, tem mais. Meu Deus do céu. Ah, eu enganchei. Eu fiquei errado. Ele tá onde? Ah, tinha outro, viado. Samira é horrível, doido. Vai tomando sua porra, você morre com o gelo na mão. Para de mentir! É! Você não tinha gelão! Eu parei pra lutear pra roça! Ah, quem manda pra balutear? A Nika é pra aberto. Falei, Mikael! Mikael! De dano, seu Tobs! Claro que foi! Eu treinei dois caras, 630 de dano. Só em dois caras, eu não finalizei nenhum dos dois. Eu matei três caras? Eu matei três? Não, matei dois. Matei três caras? Ah, é, matei três. Um papado? Tu caiu, meu papel, isso aqui. Claro. Para, Mikael. Salve tua vida. Eu não... Tema de hoje. Eu não papei tua kill. Eu salvei tua vida. Para. Hã? Quem? Mas tu caiu pra ele. A live do Face caiu. Gosta. Olha aí no Face. Tá rolando. Abre aí, o que ela faz com a raba?
aqui, vem cá, toma, coloquei. Aqui, ô, oi, viado, véi. Você não perguntou aí, não? Por que você não tá vendo? Ué, porque eu não quero que ele fique vermelho. Eu coloquei já. Sumi tudo e você não sabe nenhum. Não some? Não, fica aí que não some. Tem 365 dias. No YouTube tá rolando a live? Tá, velho, tá, velho. Não cai mais não, na moral, bicho. Tá aqui, ó. Agora tá pintando. Hã? Calma. Cai fora aí, nem loot tem, doido. Claro que tem. Ixi, minhas caras não tem pra até aí, filho. Ui, quem vê essa caneta agora não tem pra lá. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Meu Deus, eu caí no aberto. Unha passando ele. Oi, casa. Oi. Boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Quer não, obrigado, hoje não. Obrigado. Obrigado. Marcos tá aí, os caras que fazem esse lado. Tá vendo de onde? Deus, os caras que não vão fazer esse lado. Muito ruim. Eita. E nem stun, só tinha na cabeça. Ih, eu tô sem arma até agora. Tô com SK que eu não considero uma arma mais. Isso. Um gelo preto, muito miado. Muito miado. Matei aí. Tô luteando. Certo, você vai precisar de ajuda? Não, né? Tá no aberto? Derrubei um. Isso. Se eu chegar aí e. Na, no é? No é? O rio dele é tá isso. Ok, tá querendo aí. Tô vendo. Tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Ah, meu cara, me deu um cabo, Mikael. Matou o quê, doido? Ele vivo aqui. Vem, Mikael, dá pra salvar pela escada. Tô na escada. Dentro da água, vem por água, corre. Pode vir, sem medo. Pode vir, viado. Ah, velho. Você é muito freio. Eu falei, aqui é ruim de cair, ô, Mikael. Aqui é ruim de cair demais, doido. Que você quer cair nesse lugar, crê em Deus, pai. Você treta com um cara, aparece cara de outro lado, sabendo de onde veio. Eu também tinha um cara que você nem onde aquele cara tava. O cara tá lá no coqueiro, lá embaixo. Eu. Depois eu vou lá entregar o panfleto. Panfleto o quê? Gina Mototáxi. Gina Mototáxi. Por que que você vai entregar onde? No Pelcos, no Pelcos, né? E vai ter música? Sei lá. Claro que não, não tem som. Valeu, velho.